promise. Wait. Well, congratulations. Can you just tell me how you're feeling right now? Tô muito feliz, tô me sentindo muito bem. É uma coisa meio maluca que aconteceu essa semana aí, mas no final lutei, consegui a vitória. I am very happy, even with the crazy week, you know, that happens with the change of my opponent. But I was ready to fight three rounds, five rounds, fight the two on the same night, and I'm extremely happy for the result. Can you talk to me a little bit about how all of that happened on your end? When did you find out he was injured? Did you think the fight was off? Did you always know there was a chance of a new opponent? Can you just tell me a little bit about that process? Você quer que eu traduza? Você pode falar e explicar para ela por que, como é que foi isso tudo? Como é que foi essa semana para você, vendo ele andar para lá e para cá, a mudança de oponente no dia da pesagem? Fala como é que você viu isso no teu, da sua maneira. Eu nunca tinha passado por isso, foi a primeira vez. É meio ruim, né? Eu tinha treinado para lutar com um cara canhoto, mais baixo e que vinha para o choque, né? E acabou mudando, né? Então isso foi um pouco difícil, mas pô, eu treino todos os dias, os melhores atletas do mundo, então estou sempre bem preparado para qualquer surpresa. Definitely, that never happened to me before, you know, especially on the day of the weigh-ins, having, you know, the news then they want to change the opponent, they already have somebody to replace, you know, especially because he's a southpaw, you know, that's what I trained in my whole camp for. But I know I train in the best place, you know, the number one gym in the world, American top team, and I have the best training partners, best coaches, so, yeah. We just had to adapt and change a few things here and there, and, you know, I'm very happy with the result. Did you stay up really late having to kind of come up with a new game plan and a new strategy, or was it just a simple few things that you needed to change up and fight? Você ficou acordado até tarde da noite pensando nisso, ou foi uma questão de a gente conversar você com os treinadores e isso, e criar um plano novo para luta? Não, foi uma coisa que aconteceu só ali no momento da pesagem ali, que eu fiquei um pouco estressado, mas depois conversei com meus treinadores, eles sabem muito, muito bem do meu potencial, então eles me tranquilizaram ali, souberam fazer um trabalho de coach comigo, então, coach motivacional, então foi super tranquilo, consegui dormir bem, acordei super bem, cheio de energia, disposto, e vim aqui dar esse show. The only bad moment I had was in the morning, you know, when I, like I said, I got the news that there was going to be a different opponent. But after that, you know, I talked to my coaches. You know, they know how talented and my potential and the way I trained. So after that was just, you know, walk in the park. You know, I knew then, you know, I had the support and I trained for that. So that's it. Was the fight any different with the new opponent than you had expected or anticipated with the brother? A luta foi diferente para você lutando com o irmão dele? Foi um pouco diferente do que eu imaginava, porque eu esperava uma luta de choque, um pouco mais truncada, né? Eu andando para frente, a gente brigando para ganhar o meio do cage ali, e acabou que eu lutei com o irmão dele, que é um cara que movimenta um pouco mais veloz, entendeu? Então, tudo isso foi diferente, mas, como eu digo, né, parecia que meus treinadores já estavam adivinhando isso, porque no meu camp eu estava fazendo os sparrings, três rounds, os caras me ajudavam de canhoto, e o último round eu estava treinando com o Alessio Sacara, que está com luta também, ele é destro, ele ficava de canhoto para me ajudar, e depois ele ficava de destro e eu ajudava ele, então... No final, o trabalho que a gente fez em casa foi perfeito para essa situação. I can say that I was expecting him to be more aggressive than his brother, creating more, you know, a fight, you know, as hands. He definitely moves more than his brother, but
the way I train, and it looks like then I kind of a funny because I believe that my coaches probably knew that something was going to happen. Some part of my training, I trained with people that was doing right hands instead southpaw. So I had some preparation for that crazy change, you know, in the end of the day. When would you like to get back in there? Quando você gostaria de voltar? Ah, e agora eu vou cuidar do meu pé, estou com o pé um pouco machucado, mas eu quero voltar em breve, vou para o Brasil que eu tenho algumas coisas para resolver e logo eu estou de volta, voltar a treinar, eu acho que até junho eu devo conseguir alguma luta e voltar a mirar para o top 15. I'm feeling my foot a little bit, you know, of course the kicks is going to cost me a little bit, but nothing bad. I don't want to spend some time with my family in Brazil, and I have some business that I have to take care of there, and but I believe in June probably be, you know, what I'm looking for to be ready to fight. Thank you. Thank you. There's also that card in May. Is that something, you know, in Rio, is that a possibility? I know you just said June, but May in Rio is a pretty exciting thing as well. Is that a possibility or a desire? Tem card em maio, 4 de maio no Rio, teria alguma possibilidade de você lutar nesse card? Com certeza eu vou pro Rio assistir. não tô pensando em lutar. Tanto que eu vou pro Brasil agora que eu tenho que resolver algumas coisas, eu volto em abril. Então seria camp muito curto para eu fazer para estar lutando em maio, entendeu? Então acho que em junho seria uma boa para eu voltar. I definitely going to watch the fight because I have teammates that are going to fight in the car, but not fighting in the car. I have few business things that I have to take care of in Brazil with my family, and I have to go. But I'm coming back in April to start back to the training, and like I said, you know, probably June will be ready. And you talked about Junior's movement, how he moved a little bit more than his brother, and you said that your foot was hurting. The leg kicks were very, very effective. Was that a big part of the game plan coming in, and was that something that you were planning to use on his brother regardless? Com a movimentação que o Junior estava fazendo, e você acertou o chute na batata da perna, na panturrilha, isso era parte da estratégia? Fala um pouquinho sobre isso. Eu não tinha um game plan pronto, entendeu? Não tinha uma estratégia pronta. Eu fui ali, hoje eu lutei o que eu sou naturalmente, porque a gente não teve tempo de estudar a luta dele, ver o que a gente vai fazer, vamos trabalhar nisso, né? E a fundo. Então, hoje quem vocês viram foi o pezão natural que o pessoal vê na academia todos os dias, entendeu? Então, não tive um plano. Os chutes são chutes, é uma estratégia, tipo, é um golpe forte que eu tenho. Eu sempre vou, se o cara for desce, se o cara for canhoto, baixo, alto, vou estar sempre trabalhando os chutes, que esse é o meu jogo, entendeu? Então, mas o cara que vocês viram lutar hoje é o cara que treina todos os dias lá na American Top Team. Definitely, we can call it a strategy because, you know, he showed up in the last second to replace his brother. But the way I train made me, you know, be able to take the fight and adjust and adapt myself to him. But the calf kicks is something that I, you know, naturally I do. It's part of my one of the best techniques I have. And the way you guys saw me fighting today, that's who I am. You know, so that helped me a lot for this fight. And we definitely saw it, how it enabled the end to the fight. Could you tell how compromised his leg was? And once you started seeing him limping around, did you realize that the potential of the finish was right around the corner? Como é que você sentiu quando você começou a ver que o chute estava entrando e ele estava recebendo e estava causando uma lesão? Ele estava desacelerando, estava aceitando a tua pressão. Como é que você se sentiu em relação a isso? Eu estava pressionando ele ali, colocando chute, vi que ele estava sentindo dor. Então, no primeiro round, eu já senti que a luta poderia ter acabado ali, mas eu resolvi derrubar ele, botar ele para baixo, para cansar ele um pouco, porque mesmo o acuado, ele é perigoso, tem as mãos pesadas, rápidas, né? Então, eu quis botar ele para baixo ali, magoar ele um pouco mais, né, no grounding pound, amassar ele, tirar a energia dele. E no segundo round, quando eu voltei para o corner, o Conor
Catel falou para mim, vamos chutar ali de novo, ele está sentindo a perna. Eu falei, eu sei, vou chutar. E quando voltou, eu estava tranquilo e eu olhei bem para a perna dele e eu falei, pô, mais dois chutes ali, ele não vai aguentar. E foi isso que aconteceu. Yeah, definitely when I saw the first kicks get in, I knew then that was the way to finish the fight, but I was very patient, what I saw about him fighting before was that he always waits to throw the punches, so I was very careful for not to happen with me, and definitely, yes, when I went back between the first round and the second, my coach told me to go back over there and keep kicking, because that is the end of the fight, and that's exactly the way it happens. One last one, sorry. Can you talk about the commitment to the kicks? Because it's not like throwing the kicks only hurts him. That also hurts you, too. So you have to really show a commitment to those kicks, don't you? Você pode falar, porque geralmente os chutes assim que machucam o oponente também machucam você, porque você tem que ter um comprometimento de mandar o chute com força mesmo para machucar. Né? Então, como é que você... O chute na panturrilha é um chute que, se você não chutar da forma correta, você machuca o pé mesmo. E eu chutei ele, mas eu nem chutei com tanta força, não estava chutando com a força que eu tenho, porque eu já estava com o pé um pouco machucado devido ao camp, entendeu? Então, eu tô com meu pé machucado, é uma coisa crônica, né? Lutei kickbox muito tempo, né? Tô lutando MMA há bastante tempo também, então tem dores crônicas que ficam aqui. Então essa dor, tipo, toda vez que eu luto eu fico com dor no pé, chuto bastante, entendeu? Mas eu acho que machuca muito mais quem recebe o chute do que quem tá batendo. Definitely, it is something that you gotta know how to do it. It's not doing just throwing a kick. You have to understand that if you don't kick right, you're gonna end up hurting yourself more than the opponent. But the way I do it, I'm a kickboxer, so I have a chronic injury that is always there, and I came from the camp, feeling a little bad because you gotta train, but I know how to do it, and I do believe 1,000% that he's not gonna be walking tomorrow. Well, that's a hard road to a TKO win, so congratulations. Thank you. Okay, maybe later.